Meus amigos, saudação rubro-negras, muito bem-vindo a mais um vídeo aqui em seu canal Luiz Antônio Rubro-Negro, canal do Negrão. Você que está chegando nesse vídeo aí querendo saber sobre a transmissão entre Flamengo e Fortaleza, jogo marcado para as 5 horas da tarde. Então você que está chegando nesse vídeo, eu vou estar explicando como você vai conseguir assistir o jogo sem pagar nada, sem precisar baixar aplicativo, utilizando apenas o tua internet, o seu telefone ou o seu computador. Então fica com a gente até o final aí que eu vou estar explicando a todos vocês. Antes de mais nada, meus amigos, o Flamengo com algumas modificações, Flamengo principalmente no gol. A gente vê aí a galera pedindo o Neneca no gol, outros preferem dar oportunidade ao Gabriel Batista. Eu particularmente falo para a galera, peço a Nação Rubro-Negra para não ficar tentando fazer hashtag, fora Ciclano, quero Beltrano no gol, porque são dois garotos da base, dois ativos do clube, nesse momento que eles precisam de apoio da Nação Rubro-Negra. Ao invés de ficar perdendo tempo colocando hashtag, pedindo para o goleiro sair e colocar o outro, que talvez você prefere, acho mais importante nesse momento dar confiança e acreditar que tudo vai dar certo. Os garotos estão numa pressão, estão pegando o Flamengo sem o seu principal goleiro Diego Alves, sem o reserva César e tendo que entrar na fogueira. Mas se todo mundo, toda a Nação Rubro-Negra der apoio, fortalecer, esses garotos vão dar conta do recado até a volta do Diego Alves. Rapaziada, sobre a transmissão, vamos direto e reto porque é o que todo mundo quer saber. Transmissão exclusiva do Premier. Transmissão exclusiva do Premier, tem como assistir o jogo sem pagar nada, utilizando sites, aplicativos, etc e tal? Tem. Eu quero desde mais nada pedir aos amigos, às amigas que nos acompanham, segue a gente lá no Instagram, eu vou deixar o link do Instagram aí embaixo, no comentário fixado. Vai lá no nosso Instagram, Luiz Antônio Rubro Negro, é o mesmo nome que está aí no canal. Vai lá, segue a gente lá. No Instagram, eu já vou começar a partir de agora orientar a galera que quer assistir lá pelo Instagram também. Tem como assistir pelo Instagram? Tem. Vai no nosso Instagram, segue a gente lá, fica ligado nos nossos stories, que a gente está sempre informando tudo relacionado a Flamengo. Quem quiser assistir por site, também terá sites, como a gente vem fazendo diariamente, que irão transmitir a partida em HD, a imagem é top. Também vou estar disponibilizando o link na aba comunidade. Como que vou na aba comunidade? Vai aí no canal, se inscreve no canal Luiz Antônio Rubro-Negro. Lá em cima vai estar ali, início, playlist, vídeo, comunidade. Você clica ali, eu vou estar disponibilizando ali também. Daqui a pouco, só fica ligado no canal. Fica ligado no canal, assim que os links estão disponíveis para mim, eu vou estar colocando disponível para vocês. E além do mais, hoje às 4 horas da tarde, lembrando que o jogo é 5, 4 horas da tarde, estaremos ao vivo naquela live, orientando a Nação Rubro-Negra, orientando a rapaziada, para poder conseguir acessar e assistir o jogo. Você que está assistindo aí pelo Facebook, você que está assistindo esse vídeo pelo Facebook, vai no canal lá do Luiz Antônio Rubro-Negro, se inscreva lá e espera a gente dar lá, liberar os links e fazer a explicação de como você acessar, beleza? Mais tarde, 4 horas, estaremos ao vivo explicando cada um de vocês, beleza? Segue a gente lá, Instagram Luiz Antônio Rubro-Negro, Facebook Luiz Antônio Rubro-Negro, espera aí as coordenadas da transmissão. Saudação Rubro-Negra, obrigado de nada, valeu rapaziada, tamo junto!